pra quando meu pai vai prender ele? Sei, tá amarrado. Tá amarrado, quietinho. Quietinho. Sei, parou. E quem que eu vou descer? O demônio obedece. Olha, o demônio vai botar ele em pé na minha frente. Sei. O anjo do Senhor botar ele em pé. O anjo. Na minha frente, capeta. Na minha frente. Agora, capeta, aponta as tuas armas pra mim. Aponta. Olha aí. É quem faz o cara da armada. O pé vai levando ele pra trás andando. Andando, isso. Olha, capeta, tu vai apontar pra mim agora um fuzil. Eu e tu agora, pega a minha Bíblia aí. Gabriel, mete a espada nas costas, vai trazer ele aqui na minha frente. Olha como é que ele tá apontando pra mim. É um demônio. Não é um ser humano, não. Agora eu vou trocar tiro com ele, irmão. Eu tô mais pesado do que o Bob. Vou sentar o dedo dele e vai cair, ó. Levanta a voz da glória dele.